do YouTube, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo. Aqui quem fala é o Williams Lopes. E lembrando vocês que meus vídeos é 100% caseiro e não tem nada de edição de vídeo, tá? São os vídeos aí simples e espero que gostem, beleza? Me pediram para falar um pouco aqui desse instrumento aqui, ó, e passando também para agradecer aí aos 800 inscritos aí no canal. Maravilha, né? Falar um pouquinho desse modelo aqui de instrumento da Tajima, da série Café, que me pediram lá no meu WhatsApp. O tampo dele é spruce sólido, né? Fundo e lateral é em rosewood, cavalete e escala em jacarandá e o braço é o cume, né? As tarraxas, vem esse modelo aberto aqui, ó, que eu acho legal. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Consegue observar? Vem de metal, né? E segura bastante a afinação. Esse instrumento tem uns 5 dias que eu afinei e passou no teste. E assim, se me perguntarem se vale a pena, vale sim, vale a pena. É um instrumento muito confortável, a tocabilidade dele, tá? E vem com esse case de luxo, ó. Case de luxo, bacana. Ó. Fica lindo o instrumento lá dentro, top demais. O modelo dele é o CFC 1000. Mostramos aqui um pouquinho do som dele acústico. E agora eu vou mostrar um pouquinho do som dele em linha e vou finalizar o vídeo para não ficar muito longo. E mandar um abraço aí para Juliano Gaúcho, lá de Santa Catarina. Um abraço. Valeu aí por estar sempre acompanhando a gente aí, viu? Fica com Deus.